colocar. Volta. Fala aí qual foi a sensação aí. Olha, eu me senti muito perdido. Sem equilíbrio? Sem equilíbrio, sim. Sabe? Então, a primeira coisa que quando a pessoa perde a visão, uma das primeiras coisas é o equilíbrio que ela perde, né? Então a capoeira, ela ajuda também nesse sentido, inteligência espacial, sinestésica, né? O equilíbrio, trabalhando sempre com movimentos instáveis, né? Movimentos desequilibrantes, tá? Então a primeira sensação é esse aqui, é desequilíbrio. E aí soa por quê, rapaz? Ficou com medo? Oh, meu Deus. Tá bom? Salve de palmas pra ele.